Como disse alguém antes de mim, as pessoas são capazes de imaginar o apocalipse, mas são incapazes, na sua maioria, de imaginar um mundo sem capitalismo. São hábitos, formas de comportamento, conceitos, enfim, uma visão de mundo tão arraigada, tão presente entre nós, que julgamos impossível desaparecer, deixar de estar presente no nosso dia a dia. Mas convenhamos, essa forma de viver, de nos relacionarmos, só existe entre nós há não mais do que 500 anos, 300, talvez. Mas esse modo de produção, esse sistema social, trouxe com ele relações tão profundas que julgamos que eles sempre existiram e sempre existirão. São imanentes, atravessam a nossa história e estarão presentes por toda a eternidade, julgamos todos nós. Mas vejamos então, o capitalismo trouxe para nós o trabalho remunerado, assim como o conhecemos hoje. Antes, não era assim. E o próprio conceito de tempo, elemento importante no trabalho, modificou-se completamente no capitalismo. O tempo na Idade Média, no feudalismo, também era diferente. E a mercadoria, essa célula edificante do capital? Ela só se estabelece entre nós com o crescimento da sociedade mercantil e industrial. Mas Arlene Denor, diriam muitos, a mercadoria sempre existiu, desde os mais perdidos tempos. Não esta que conhecemos, onde o valor de troca é o determinante e onde seu valor advém das horas nela trabalhada. Diria eu, o mercado e a sua teia global são também frutos do capitalismo. Conceito como estados, na sua concepção moderna, dinheiro e moedas nacionais, exércitos nacionais, ou mesmo conceito de propriedade jurídica, adquire a forma que conhecemos no processo de crescimento do capitalismo. Ora, por que então não podemos imaginar uma sociedade diferente sem a presença desses elementos? Sabemos hoje que tais preceitos forjaram uma forma de comportamento humano que afastou a humanidade da natureza e hoje, no antropoceno, tornou-se um perigo para a nossa espécie e também para as outras espécies do planeta. Olhar em volta, criticar, denunciar e rejeitar o que aí está, torna-se imperioso para nós se queremos escapar da barbárie que está em andamento. Mais do que isto, temos que agora, já, imaginarmos e pormos em prática uma nova forma de viver, mais próxima da natureza e sem as amarras desses elementos fundantes do capitalismo.